Fala galera, bora iniciar mais um vídeo aqui no canal. Vou mostrar hoje aqui pra vocês um pouquinho do som do Cruze. É um som totalmente de garagem, igual que a gente tá fazendo o paredão aí, foi todo feito na garagem. Então vamos lá que eu vou mostrar pra vocês aí como que ficou esse projeto nosso. Mas antes de vocês começarem a assistir, deixem um like e se inscrevam aí pra ajudar a gente. Grande abraço. Aqui no porta-mala, a gente tem dois Target 3K de 18, duas D305, dois ST 450 e 4 MH 380. O projeto original era para duas D305 cada lado, galera, mas não fez falta, tá? As duas D305 dão conta aqui de acompanhar o som tranquilo. E aqui, ó, fizemos esse sistema aqui, ó, de Robocop para poder fechar, não ocupa tanto espaço. Não reparem os fios não, porque o que aconteceu? Eu precisei retirar esses cones aqui para poder fazer a marcação do paredão. Tá ali, ó. Logo mais vai ter vídeo novo dele aí de como que tá ficando. Então eu precisei tirar, então acabou ficando com o fio um pouquinho exposto ali. Mas mais ou menos assim ficou o nosso projeto, ó. A pintura daqui, a pintura do som e do paredão vai ser a mesma. Eu quero esse brilhoso aqui também no paredão. É muito mais fácil de limpar, ó. Feito com pintura automotiva, fica muito show. Eu vou mostrar para vocês o passo a passo aí do paredão. A gente já está iniciando. Vou até mostrar um pouquinho aqui logo. Ó, já foi aplicado massa aqui, ó. Vamos começar a lixar agora. E mais ou menos assim que vai ficar, ó. Já está com os médios de 12 colocado. Vai ter uma iluminação cada lado. Vamos preparar aqui, depois eu já mostro quase pronto para vocês. Aqui na parte do nosso painel de módulo ficou mais ou menos assim, ó. O SD 5000 é o módulo do grave. Um K6 médios grave, DS800 da corneta, uma fonte usina 120 amperes, processador Expert, esse módulo aqui, ó, o som digital 250 dos Twitter, sequenciador para ligar e desligar o som aí. Esse aí é o receptor, tá, do rack móvel, ele que recebe o som e envia para o nosso sistema. Lá é o controlador do LED digital e embaixo ali, ó, eu tenho duas baterias de 90 e a sequência de disjuntor, né, disjuntor do grave, ó. Ele juntou pra caramba ali, então o sistema tá 100% protegido. Tem duas baterias de 90 e espaço para mais uma ali no meio, ó. Acabou que eu nem comprei outra bateria para colocar, e como foi decidido montar o paredão, vai ter que colocar bateria maior. Mas teria espaço para 3 baterias de 90. A lá da frente do motor também é 90. A gente conta aqui também, pessoal, com rack móvel, ó, com a mesa de som, o aparelho ali, ó, o voltímetro. Tô carregando ele agora aí, ó, a bateria. Assim ficou o rack móvel, tudo feito aqui na garagem também. E o que acontece aqui? Temos atrás dele aqui, ó, o transmissor de áudio. Aqui nós temos o transmissor e lá no carro eu tenho o receptor. E qual que é a vantagem dele também? Por exemplo, estou com o controle aqui, vou ligar o aparelho, ó. Liguei o aparelho e automaticamente ele já vai ligar o nosso amplificador lá no carro. Então eu tanto ligo e desligo o som por aqui, pelo rack móvel, ou também eu posso ligar lá no carro, eu que escolho. Tá aí, ó, liguei lá o rack móvel, ele liga todos os amplificadores. Eu coloquei uma chavinha lá também, por baixo do painel lá, que se eu quiser ligar aqui, eu também ligo aqui, fica a meu critério. Galera, infelizmente, o dia que nós fomos lá na Ponte da Canela para poder gravar, eu esqueci de levar meu microfone externo e bugou todo o áudio. Então perdi todo o áudio que nós gravamos lá embaixo. Eu devo deixar algumas fotos passando aí de como que foi e gravei aqui em casa mesmo as músicas aí para vocês terem noção de como que estava tocando. Hoje a gente já vai começar a desmontar aqui. Um amigo meu já comprou alguns amplificadores que eu não vou utilizar na carretinha. Então vou começar a desmontar e fiz uma palhinha para pelo menos lembrar de como que era o som. Fique com ele aí.
parte da alta aí ela distorce bastante no microfone, mas vou aumentar, ver se dá pra perceber um pouco da ripadinha do médio, no estilo de forró aí, ó. Colocar uma brigadeira aí pra vocês verem como que fica o grave aí, também. Bora então, as gatinhas, vem! Gata, vem pra minha teta e vamos fazer a puta. Vamos tocar uma eletrônica agora, depois um racha para finalizar o vídeo. Vamos gravar essa música aqui. Ela, o grave dela é estilo DJ louco, então dá pra vocês terem uma noção aí de como que fica também.